Mudou também o perfil da busca pela escola de idiomas, no sentido de que o que leva as pessoas hoje é diferente de quando você começou lá, 15 anos atrás? Claro, claro, mudou completamente. Naquela época, as pessoas queriam qualificar o currículo, né? Hoje, as pessoas, elas querem poder viajar para o exterior, fazer turismo e não se sentir um alienígena quando viaja. As pessoas querem, por exemplo, eu vejo pais levando crianças com 2 anos de idade, entende? Eu digo, não, não, meu senhor, pelo amor de Deus, com Ainda não fralda, dá, né? não, com fralda não, né? Com fralda não dá. Mas vou trocar a fralda da sua filha, do seu filho, não, não dá. Mas quanto Espera. mais cedo, melhor. Isso é verdade, Claro, né? quanto mais cedo, melhor. Espera cara, a partir de 3 anos, 3 anos e meio já dá. Por quê? E aí a resposta dos pais, não, mas o Joãozinho, a Mariazinha já sabe as cores em inglês, já sabe os animais em inglês, eu já estou ensinando em casa. Então tu tem uma geração de pais preocupados antes, mas bem antes, com o que vai acontecer com aquele pintinho dele. E já antes plantando a coisa e projetando possibilidades no futuro. Ou seja, os outros só têm Enem. Para o meu filho, eu quero que seja possível, e às vezes tem muita questão da frustração dele mesmo. Porque ele não foi capaz Tá daquilo, projetando ou na a ele não foi criança. possível aquilo, então eu quero compensar no filho. Eu quero para ele não deixar possível, por exemplo, que ele estude em qualquer lugar do mundo e que trabalhe em qualquer lugar do mundo. Embora seja um paradoxo, porque muita gente quer os filhos para si, né? Eu acho, por exemplo, que o filho não precisa nem sair de ti. Tu pode adotar, não tem problema. Mas eu acho que eu interpreto que tu é como se fosse um pincel. Tu precisa lambuzar aquela criança que passa por ti. Eu acho que a criança não precisa sair de ti, não. Mas ela precisa passar por ti e tu precisa deixar uma marca nela, precisa deixar um legado nela. E isso é educação, isso é exemplo, isso é valores, entende? Então é por isso que eu vejo muita gente hoje começando bem antes. E é bem comum, por exemplo, existem crianças, por exemplo, que aos 14 anos já falam fluentemente duas línguas, fora o português.